Sem a visão de Ford sobre a linha de montagem, não teríamos construído armas militares suficientes para vencer a Segunda Guerra Mundial. Se não tivesse acontecido o dia da vitória, não teria tido o aumento de bebês, não teria acontecido a expansão para os subúrbios, nem haveriam grandes shoppings, nem grandes rodovias interestaduais. Se não existisse a linha de montagem, não teríamos a economia de escala que temos hoje. O mundo seria um lugar muito diferente. Ainda estaríamos fazendo muitas coisas à mão. Seria como em 1700 de novo. Mas cada momento importante levou a outro, abrindo esse caminho único para o futuro e nos trazendo exatamente para onde estamos hoje. A história de Henry Ford é a história de como chegamos aqui.